têm energia dividem com os imóveis que não têm. Mas Claudemir não tem nenhum vizinho próximo com eletricidade. A saída? Usar uma lanterna para fazer tudo dentro de casa. Isso muito prejuízo. Eu perdi galinha, perdi socinha. Estou levando as coisas aqui para a casa da minha avó, que lá tem energia, aqui não tem. Foi uns 3 dias hoje que está assim, noite e dia. Já Márcia conseguiu puxar uma extensão da vizinha para chegar até o ventilador de Mirelle, que tem apenas 1 ano e 6 meses. Só assim a pequena conseguiu dormir. Está muito difícil, não está conseguindo dormir minha bebê, ela tem 1 ano e 6 meses. Aí lá de cima eu peguei a energia de outra vizinha para poder botar o ventilador para ela dormir. Aí vê que ela conseguiu dormir um pouquinho. A CELP informou que uma equipe técnica está no local trabalhando nesse momento na manutenção do transformador que estava quebrado. Deixa eu mandar um abraço aqui para o pessoal em Fundão, no Recife, na Zona Norte. Meu amigo DJ Denilson e o pequeno Lucas, lá da Casa da Boa Música, primo dos Trigêmeos. Muito obrigado pela sua companhia, a gente volta amanhã. Fique com Deus e um grande abraço. TV Tribuna, o canal da gente. Ronda Geral, oferecimento. Vinagre Molito, vinagre da família inteligente.